dica de um grande livro para ler em 2023, está aqui. Festa no Covil, realmente sensacional. Os melhores livros que eu li esse ano. Muito bacana. Essa história é narrada por uma criança, na verdade, o filho de um mafioso que vive num ambiente terrível de violência. Cheio de aforismo de humor negro, cenas cinematográficas, coisa digna de Tarantino. Leia esse livro, realmente, muito bacana. Festa no Covil. As melhores coisas que você vai ler esse ano. Olá, pessoal do Clube de Leitura da Bula. Aqui é a Verônica, aqui dos Emirados Árabes. Eu gostaria de dizer por que que eu gostei desse livro. Eu achei ele dentro desse mundo das narconarrativas, narconovelas. Eu achei que o Juan Pablo explorou muito bem a temática. E ele fez uma coisa muito bacana, que é fazer o leitor saber mais do que quem está narrando, né? Eu acho que essa foi a grande sacada, né? A gente sabe o que está acontecendo, né? Mas aqueles olhos do Totti, aqueles olhos de inocência, ele não consegue, né? Até por conta da sua idade, ter muita noção ali do que está ocorrendo. Mas achei uma grande sacada, né? Além dele ter criado, ao meu ponto de vista, uma excelência, né, em narrar uma criança, que é um personagem extremamente complexo, mas acho que foi essa grande sacada para mim do livro, ok? Um abraço. Olá, pessoal do Clube de Leitura da Bula. Eu estou aqui para recomendar o Festa no Covil, que é o livro do meu amigo Juan Pablo Villa-Lobos. Você pode ter ele aí, mas o meu está autografado. Eu conheci o Juan Pablo na Flip de 2013, há 10 anos, e fui ver uma entrevista dele com a jornalista Raquel Kozer. E aí, durante o papo, ele disse que estava morando em Campinas, aqui do lado da cidade onde eu moro em Americana. E aí a gente ficou amigo, fui até lá e acabamos construindo aí uma amizade muito legal. Depois todos os outros livros dele, recomendo Te Vendo um Cachorro, que é maravilhoso, muito engraçado. Ele escreveu na contracapa da minha edição portuguesa do meu livro A Comédia Mundana. E para quem não leu ainda, o Festa no Covil é um dos grandes livros curtos já escritos, né? Essa mistura que ele faz é incrível, um realismo mágico e ao mesmo tempo muito realista, né? Vale a pena, espero que vocês gostem aí nesse clube de leitura. Festa no Covil, a gente se identificou bastante. A gente tem nosso próprio zoológico sem um hipopótamo anão da Libéria. Não tem. E é uma ideia simples, mas um humor bem sofisticado. E eu, com o filho pequeno, agora fico pensando, né, o quanto de exposição que é inevitável de violência pode afetar uma criança, né, o desenvolvimento. A gente se identificou bastante. Não, não, não tem um hipopótamo, não. Os suicídios eu não sei como a gente faz, mas não é com os tigres. Nós usamos os tigres para comer os cadáveres. E para isso também usamos o nosso leão. Hoje apareceu um cadáver enigmático na TV. Cortaram a cabeça dele. E nem era um rei. Também parece que não foi coisa dos franceses, que gostam tanto de cortar as cabeças. Os franceses colocam as cabeças em uma cesta depois de cortá-las. Vi isso no filme. Na guilhotina, coloca uma cesta bem debaixo da cabeça do rei. Aí os franceses deixam a lâmina cair e a cabeça cortada do rei cai na cesta. É por isso que eu gosto tanto dos franceses. Sempre tão delicados. Meu nome é Carlos William, sou editor da revista Bula e estou passando aqui para te dar uma dica de um pequeno grande livro. Festa no Covil, do mexicano Juan Pablo Villa-Lobos. Um livro encantador, magistral, brutal. Um tipo de livro que vai te pegar e não vai te soltar, mesmo muito tempo depois de você ter terminado. Nós vamos estar discutindo esse livro quinta-feira, dia 27 de abril, no Clube de Leitura da Bula. Apareça por lá. Um livro que te fará